Juist, oké. Komt-ie. Dan krijg je gewoon de trap gewijs. Hai. Komt-ie. Dan gaan we daarna pas inkleuren. Als je gewoon al die basisstemmen hebt, gaan we daarna inkleuren. Juist. LMS 2.0, es voz de rua, mais um beijo que ele cusa, que não se esperava, 33.3 FM. Yes, sir! Cicatriz Entertainment. Quartel Studio. Oh! Não, depois de boa verse, dan komt gelijk die hook. Depois de. Juist, precies. Juist. Oké, komt ie. Lá pique está na casa. Ok. Let's go. Yeah. Yo. Yo, Cabo Fadiga, Lopi que está na casa. Todo dia é verão e tem sempre algo na brasa. Dentro temporal ou dentro de tempestade. Já sabia onde cuta, acha amor de verdade. Espalhado para o mundo, bota chano todo lado. Camisa de obicheu, passa um manto rebelado. Cataporta tempo distância, de idade de lembrança. Sempre que não te encontra, é moda, volta para a infância. Hora, já estamos aqui na hora. Não pega na mic, Antônio pega na pistola. Começa a disparar mensagens de nova escola. De cicatriz, Lopi Fam, vídeos de Cabral. Tá pra liberdade. Com ele, Lopi. Liberdade, orgulho do povo independente. Com ele, é nós que estamos ali. Lopi Family, cicatriz, vídeos de Cabral. Bruh.